Vou revelar algo único que vai prender a sua atenção, que vai fazer você ganhar dinheiro antes das outras pessoas. Um grupo VIP formado por mim, de pessoas que estão ficando altamente capacitadas, estão aprendendo diariamente a ganhar muito dinheiro antes de você. Existe um segredo simples que nenhum canal do YouTube revela gratuitamente. Vou te dar três alternativas. Ou você pode ficar no grupo das pessoas que vivem do achismo, ou você pode ficar no grupo das pessoas que só procuram oportunidades aqui no YouTube, quando encontram, não entende nada e não consegue ganhar um centavo. Ou você entra para o grupo das pessoas que estão aprendendo a ganhar dinheiro todos os dias. Você quer provas de pagamento do que eu acabei de falar aqui? Então segura! Não existe um dia sequer da semana sem que as pessoas coloquem os seus comprovantes de pagamento no maior grupo de resultados reais, o meu grupo VIP no Telegram. Sempre que você acaba conhecendo oportunidades iguais a esta, que são compartilhadas primeiro aqui no meu canal, você vai conquistar o seu espaço antes das outras pessoas que possam vir conhecer este mesmo tipo de oportunidade em outros canais no YouTube. Ou você pensa que essas plataformas ficam com estas promoções, estes ganhos para sempre? Se você já encontrou algum valor nesse vídeo, se inscreva no canal, mete o dedo no like, não deixe que este conteúdo fique preso em você. Se você não ficar até o final do vídeo, a sua compreensão, o seu entendimento sobre todas as técnicas envolvidas ao qual eu ensino essas pessoas não serão possíveis. Depois você fica reclamando que as técnicas daqui no canal não funcionam. O que não funciona é a sua postura e a sua forma de pensar sobre o verdadeiro ganhar dinheiro online. Então se comprometa e vamos ao conteúdo de valor. Eu vou fazer a simulação de quanto você vai ganhar se você prestar atenção nesse vídeo. 0,85 centavos de dólar, mais 0,55, mais 0,80, mais 1,10, mais 0,36. Investindo 10 minutos do seu tempo, você vai ganhar quase 5 dólares. Nossa, 5 dólares é muito pouco. Pouco para você que não tem visão. Você vai ganhar 26 reais em menos de 10 minutos. E esta amostra aqui é apenas uma das centenas de possibilidades existentes em apenas uma categoria. Aqui neste menu, onde está a seta vermelha, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nós temos 13 categorias. E para cada categoria, você tem uma infinidade de possibilidades. Esta plataforma, você vai fazer pesquisas, você vai assistir vídeos, comentar e curtir. Outro detalhe importante: não adianta você conhecer esta plataforma e você, por um devaneio ou por uma falta de conhecimento, pensar que você vai ganhar dinheiro nas primeiras semanas. Principalmente você que não tem nenhum conhecimento sobre o verdadeiro ganhar dinheiro online. Porque as pessoas que fazem parte do meu grupo VIP do Telegram colocam resultados diários. Está aqui, ó, R$ 286, R$ 55, R$ 3.757, R$ 64,47. Você acha que essas pessoas entravam dentro dessas possibilidades um dia, dois dias, três dias, dez dias? Não. E quando essas pessoas não tinham resultado, elas desistiam. E a partir do momento que essas pessoas que desistiam e que não ganhavam nenhum dinheiro, hoje elas permanecem dentro dessa plataforma a quantidade de dias que for, até ter o seu resultado, até obter o resultado esperado. Isto é trabalho, e trabalho se faz 365 dias ao ano.
não desista. Quem quer ganhar dinheiro na internet não tem o direito de desistir. Entre essas categorias, você tem mais de 25 mil formas de ganhos. Olha este outro menu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cada categoria você tem mais de 2 mil possibilidades. Você vai passar uma vida inteira e não vai conseguir explorar todas as possibilidades. A própria plataforma tem um sistema de ajuda, tem um suporte, aonde você pode enviar um e-mail na língua nativa inglesa pedindo alguma sugestão. Este quadro aqui, onde está a seta amarela, é onde as pessoas colocam os seus ganhos diários. Está aqui, ó. Acabou de ganhar 10 dólares e 30, 3.42, 3.1, que é mais prova que essa plataforma funciona, tudo bem. Por mês, mais de 268 mil pessoas acabam conhecendo esta plataforma. A primeira forma de ganho, assistir vídeos. Você vem clicar aqui, ó. No engajamento de vídeos, olha a quantidade de vídeos que você pode assistir aqui na Howdy TV. E eu já mostrei pessoas ganhando muito dinheiro dentro desta plataforma. A Howdy TV tem parcerias com diversos sites para ganhar dinheiro online. Aqui, você vai clicar aqui. Você precisa ter um cadastro dentro deste outro site aqui, chamado Howdy TV. Dentro desta plataforma aqui, você vai transferir os seus pontos para a plataforma que você vai se cadastrar. Eu nem vou mostrar a forma de cadastro, que é muito simples. Eu passo, porque você que está acostumado, você já sabe o que se deve ser feito. Depois, vocês podem explorar todas estas outras possibilidades. UpNote e Label são pesquisas. E as pessoas que fazem parte do meu grupo VIP no Telegram ganham dinheiro com pesquisa todo santo dia. Eu vou provar para você do que eu estou falando. Aqui, ó, respondendo pesquisas com os métodos do Rodrigo. Mais uma prova de pagamento, R$14. Deu para entender que aqui tem resultado? Então vocês explorem todas essas possibilidades. Novamente, você vai passar uma vida inteira e você não vai conseguir fazer tudo o que está aqui dentro. Gente, não adianta. Se você não tiver a disponibilidade de entrar, conhecer o suporte, enviar um e-mail pedindo ajuda, a própria empresa tem um suporte, gente. Acessa aqui, ó, o Help, a testemunha. Aqui você tem uma comunidade das pessoas que estão ganhando dinheiro. Tá aqui, ó. As pessoas, elas conversam, elas oferecem dicas para você ganhar dinheiro. Explore a plataforma. Aqui você saca o dinheiro aqui, ó, account balance. Aqui você faz todas as configurações. Tá tudo bem explicado para você. E aqui são as provas de pagamento, tá tudo aqui, ó, tudo para você explorar. Só que você acha isso muito cansativo. Aqui é a distribuição de dinheiro por dia. Olha a quantidade de páginas, gente. Olha isso. Tem mais de 5 mil páginas de comprovantes de pagamento. Você acha que a plataforma iria inventar isso daqui, ó? Não iria inventar. E para lascar com o hater, se eu colocar o nome da plataforma aqui, ó, no Trustpilot e clicar no pesquisar, olha aqui, ó, 736 avaliações. 84% das avaliações são avaliações positivas. Tá tudo aqui, ó. Tudo depende de você. Eu não dou peixe, eu dou a vara para vocês pescarem. Bora lá, gente. Bora ganhar dinheiro.